Giro pra olhar esse Onix aqui com um barulho no botão. Chacoalhando. Vamos dar uma olhada aí, vamos tirar o forro. Vamos sacar e dar uma ajustada nele aí, ó. Pus uma fita dupla face aqui, ó, nessa travinha. Um pedacinho, tá? Travou, já tá firme, ó. Não faz mais ruído. Vamos montar de volta.